Meu irmão, estão a tirar aqui, meu irmão, estão a tirar. Estão a alvejar os bairros todos, mas pronto. Já. A coisa aqui não está fácil, meu irmão, olha lá. Balas, às torto e a direito. Foda-se, aqui não é brincadeira, meu irmão. Não é brincadeira, mano, mas estamos cá a marchar, meu irmão. Com ou sem balas, estamos cá a marchar, mano. Venham. Respeito a nós, mano. Venham, seus cagões, venham.